Muito gratificante você estar na natureza, mas ande com segurança, preste atenção onde você vai andar para não pisar em cobra. Muito bom, pessoal. Achei lindo aqui. A natureza é perfeita, pessoal. As coisas que Deus faz é perfeito. Olha como é lindo aqui, pessoal. Olha como é lindo aqui, ó. Manaim, da igreja Adventista Sétimo Dia, mas aqui é o T2. Olha como é top, ó, a natureza. Um grande abraço para todos vocês aí e fiquem na paz.